Seja muito bem-vinda! Eu sou Joyce Sanzoni e é uma honra ter você aqui comigo. Agora, eu convido você a respirar. Inspira fundo, segura um pouco e solta. De novo, inspira, segura e solta. Mais uma vez, inspira profundamente, segura e solta. Você está prestes a acessar um campo sagrado, o campo da abundância. Essa prática é dedicada à sua relação com o dinheiro. Mas mais do que isso, é sobre liberar dores, medos, julgamentos, crenças herdadas. É sobre se abrir para receber. É sobre honrar o que veio antes para que o novo possa chegar. O dinheiro carrega histórias da sua família, da sua infância, da sociedade. Mas a energia dele é neutra. Ele é fluxo, movimento, expansão. E você pode escolher agora ressignificar essa relação. Faça essa oração por 28 dias, porque ciclos profundos pedem tempo, presença e repetição. E quando o ciclo fecha, algo novo pode nascer. Vamos começar? Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me sustenta, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me assusta, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me desafia, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu julguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu me afastei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu neguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu desejo, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que carrego da minha mãe, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que não me sentia merecedora, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me pertence, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu escolho ter, por favor, me perdoa. Eu sinto muito. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me sustenta, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me assusta, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me desafia, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu julguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu afastei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu neguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu desejo, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que carrego da minha mãe, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que não me sentia merecedora, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me pertence, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa.
Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me sustenta, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me assusta, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me desafia, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu julguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu afastei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu neguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que desejo, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu escolho ter, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que carrego da minha mãe, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu não me sentia merecedora, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me pertence, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grato. Dinheiro que me sustenta, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me assusta, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me desafia, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu julguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me afastei, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu neguei, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que desejo, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que eu escolho ter, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que carrego da minha mãe, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que não me sentia merecedora, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo, sou grata. Dinheiro que me pertence,
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abundante e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abundante, abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abundante, abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abundante, abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de fontes inesgotáveis. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de fontes inesgotáveis. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de fontes inesgotáveis. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de fontes inesgotáveis. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de fontes inesgotáveis. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de infinitas possibilidades. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de infinitas possibilidades. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de infinitas possibilidades. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de infinitas possibilidades. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro de infinitas possibilidades. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me sustenta. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me assusta. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me desafia. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu julguei. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu afastei. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu neguei. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu escolho ter. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que desejo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que carrego da minha mãe. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que eu não me sentia merecedora. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro que me pertence. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. A cada repetição, você limpou memórias ligadas ao dinheiro. Você liberou ancestralmente e reconectou com o fluxo da abundância. Lembre-se, o dinheiro é apenas uma das formas que a vida encontrou para te sustentar. E você está aqui para prosperar com leveza, com prazer
e com consciência. Continue essa prática por 28 dias. Deixe que essa vibração toque a sua rotina, os seus pensamentos, as suas escolhas. E observe, o campo responde sempre. Você é abundante, você é merecedora, você é filha do Criador e tudo que é seu já está vindo ao seu encontro. Eu te honro, te abençoo e te acompanho nesse caminho. Até a próxima prática.